ter falado. Não, tem que ir, senão vão invadir sua base. O que é Vandir? Vão entrar na sua base. Não é Vandir não, filho, é invadir. Uhul, arrasou! Ah, Chiquinho, você que é... Ah, Chiquinho. Agora eu vou falar Chicão. Aí vamos fazer assim. Neles e mais perto, filho. Mais perto, mas eles me acertam. Ai, mamãe, tá mexendo no meu mouse? Eu tô só lá em cima, então não tem que tirar. Você tá tirando no céu? Olha os caras aí, ó. Vai pra cima deles. Vai, vai, mata a mulherzinha lá, ó. Isso, headshot. Boa, Lucas. Mas não, vai, vai, vai. Ei, tinha ido headshot. Muito bom, cara. Vai, vai, mata a mulherzinha. Já morreu. Ah, moleque. Manda um alô pra câmera. Fala aí, galera do Point Blank. Fala. Aí, galera do Point Blank. Não olhando pra câmera. Do Point Blank. Tão se ligando? Eu vou matar ele daqui. Boa. Você fica calado. Esqueci o seu nome. Esqueci o nome. É, você vai se mandar? Aqui tem muita gente, não dá pra ligar pra 10. Vai, vai, anda. Tô andando. Só tem que andar pra minha... A mulherzinha aí. Pega a mulherzinha. Ah, vou pegar essa bolinha chata que eu vejo. Quem vai me bolar da Tiana? Quem? Você? Primeiro alto, não. Olha lá, tem alguém te atirando aqui, ó. Olha lá, olha lá, uma mulherzinha. Safadinha. Não é? Mata, mata ali, ó. Boa, headshot, boa, cara. Vai quebrar minha pilha. Assim você mata eles. Headshot. Tchanquila. Tchok, que vai te matar. Toma aqui, homem, do cavalinho. Pistola boa, cara. Linda! De pistola, foi muito bom. De pistola é mais feio. Não, espera aparecer. Vira, vira pra cá, ó. Do outro lado. Pra lá, filho. Pra cá? Ó, tão te atirando, vira. Quem tava muito longe? Não tô vendo ninguém desse escuro. Vai, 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 vai. Boa. Go, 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 go. Deixa go, o Pedro em paz. Atirando as pessoas, vai, anda. Eu quero ficar... Aí, estão te atirando aí atrás. Mas eu quero ficar pronto. Sabe o que é ficar pronto? Assim, então... Olha a mulherzinha aí, na sua cara, atirando. É. Tá vendo? Não é mulherzinha, é homem, viu? Headshot. Headshot. Vai, invade a base deles, vai. Ah, eu vou vendir com isso. Toma isso, headshot! Atitose! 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 Vai, vai, devagar! Eu só fico besteira, não tem ninguém aí! Mas tem, esqueceu? Boa, boa, essa foi boa! A mulherzinha ali, cara, que você fica tirando no chão? Já tá morto! Aí, mas vai, vai. Isso, boa. Já foi, já morreu. É porque eu gosto de atirar muito nos caras. Essa é o pistolão. Tá vendo? Deu mole, fica atirando quando já tá morto. É, mas... Manda um alô pro pessoal do Point Blank. Fala aí, e aí, galera que joga Point Blank. É aqui aí, na câmera, eles estão na câmera. Fala. Aí, galera do Point Blank. Tão tirando câmera? Fala, tudo de bom? Tudo de bom? Sem a planta, não dá. Sim, pode se mandar.